Fala, para começar o vídeo, vocês vão estar arranjando um lugar aí para estar fazendo uma lareira secreta. Um, dois, dois, dois. Vocês vão carvar quatro, seis e por quatro. E carva 3 de profundidade. Quando terminar eu volto. Voltei, galera, aqui ó. Ficou 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, como eu tinha falado. 6 por 6 por 6, tá? Agora nós vamos fazer o seguinte. Vamos vir aqui, ó. Avião desgraçado. Aqui, ó. Desculpa o palavrão, mas passa na hora que eu tô gravando, né? Sempre. Aqui, ó. Vocês vão colocar em cima. Quebra de baixo. Vamos colocar aqui, ó. Opa. Uma aqui. Uma aqui. Vamos pegar a tocha de redstone. Aqui. Aqui. Vocês vão ver que ele vai estar ativando. E vamos pegar outro pistão. Aqui nesse pistão que você colocou de baixo, vocês vão estar pegando o bloco do Nether, aquele lá que pega fogo, não sei o nome dele, né? Então vamos aqui, ó. Vocês vão colocar um aqui desse lado, um aqui desse lado. Aí vão subir 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aqui, ó. E aqui nós coloca aqui, ó. Vai, tipo, vai estar pegando fogo e não vai conseguir passar, né? Vamos estar aqui. Vamos estar pegando os twitters. Galera, voltei. Aqui, ó, esqueci de falar que aqui, ó, vocês vão colocar mais um na frente. Do outro lado, mais um na frente. Aqui você quebra. Aqui, ó, você tampa assim e quebra aquele da frente, assim, pronto. Aqui embaixo, vocês vão fazer assim. Opa, pera. Aqui, ó, tá assim. Vocês vão puxar mais pra frente, entendeu? Vou falar de novo. Tá, esse aqui, vou colocar um aqui e outro aqui. Vocês vão fazer assim, ó. Aqui, opa, aqui. Esse aqui vai apagar, se apagou tá funcionando. Aí vocês vão colocar aqui, porque esse daqui vai passar a energia dele pra esse, entendeu? E vai fazer a outra coisa também aqui. Aqui, ó, opa, aqui. Opa, aqui, aqui, entendeu? No 3, pronto. Aqui, aqui, aqui. Ativou, vocês vão fazer o seguinte. Vão vir aqui na frente. Vão tá pegando os outros coisas que nós já precisar. Já volto. Voltei, galera. Pronto, aqui tá os objetos. Aqui, vocês vão tá colocando aqui. Outra aqui. Vocês vão entrar no ejetor. Colocar um. Lembrando que é 2 isqueiros para cada um. Aqui. Pronto. Aí vocês vão vir aqui em cima, ó. Vão tá colocando 2 alavancas que vão ativar. Vocês vão ver. Opa.
Aí, galera, pronto. Eu vou voltar já já. Galera, esses dois pistão aqui, ó. Vocês vão colocar dois negócios. Eu esqueci, tá? Mas perdão. Vocês vão tá colocando duas alavancas aqui em cima. Vão tá ativando. E se eu estiver acendendo, tá funcionando. Aí, pra você ver se tá funcionando, vocês vão fazer isso aqui, ó. Vai pegar isso e uma alavanca. Vocês vão fazer o seguinte. Vou pegar uma, colocar pra lá, pra cá. Não precisa mexer neles, tá? E aqui, vocês vão vir aqui, ó. Aqui. Mas aqui, ó, na frente, não pode colocar. Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão cravar 1, 2. Aí vão colocar, passou. Aqui vocês vão colocar, ver se está ativando. Está ativando, hein? Então, vamos estar fazendo a parte do descimento da escada. Aqui. Porra. Aí. Pronto, aí, ó. Vocês vão vir aqui fora. Tá vendo essa parte aqui que sobrou? Vocês vão tampar. Essa aqui vocês vão subir também, 3 blocos. E aqui vocês vão tampar, subir 3 blocos. Pronto, para ficar tampadinho, vocês viram? Aqui, vocês vão colocar um bloco, uma alavanca e vão estar ligando o sistema para ligar aqui, entendeu? Agora vocês vão aqui, ó. 1, 2, 3. Aqui. Quebra o outro, quebra na frente, pronto. Aqui vem, aqui. E aqui. Pronto. Se vocês ligar, vocês vão ver se vai ativar o sistema, né? Aí você vem, aperta, vai estar abrindo. Você aperta, vai estar fechando. Aí, tipo, você abriu. Não vai estar fechando, né? Por dentro. Então, o que vocês vão fazer? Vou fazer o seguinte. Eu vou pegar os blocos. Eu vou fazer uma coisa que minha mãe tá pedindo e já volto. Galera, aqui embaixo, vocês vão estar pegando aqui. Vão estar colocando aqui. Esse aqui vai estar abrindo. Abriu. E viu, né? Aí, quebrar um aqui. Mais um. Mais um aqui pra cima. Aí vocês vão fazer o seguinte. Era pra ser... Não, esse botão coloca aqui. Esse daqui não existe, tá? Não existe. Pronto, não existe esse aqui. Entenderam? Aqui você... Opa! Aqui vocês vão cobrir o sistema. Aí você vai pegar o bloco de quartos. Aqui, bloco de quartos. Colocar um aqui, um aqui, uma aqui, uma aqui. Vai estar dando fist aqui, uma aqui, aqui, ó. Sobe um, aí sobe um. Guarda. Esse aqui deixa aberto por enquanto. Não. Esse aqui deixa aberto. Quebra. Não, deixa aberto. Então, vocês vão pegar de novo. Aqui, ó. Se não tiver dando pra sair, você sai de outro jeito, tá? Opa, opa. Aqui, vem.
que vocês vão cobrir aqui, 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 aqui e aqui. Pra dar dano pra vocês subir. Se eu apertar o botão, vocês vão ver que não vai desligar. Então você vai fazer o seguinte, tá? Ativar. Vocês vão pular 1, 2, aí vai descer aqui mais um. E agora, tá vendo esse bloco aqui? Olha o que vocês vão estar fazendo, gente. Vocês vão estar colocando um bloco, uma tocha de redstone. Tá vendo esse bloco aqui? Que nós deixamos aberto, nós fecha. Tá vendo? Coloca, tira. Desativou, né, o sistema. E ativa de novo, vai estar ativando. Aí, galera, depois que colocou a tocha de redstone, você vai vir aqui, ó, onde nós não colocamos nada. Aí coloca, pô, e quebra. Vocês não tá vendo uma coisa. Esse bloco que a gente colocou, a gente vai colocar de novo. Vai estar colocando um bloco. Porque aqui vai ativar do lado de dentro. Aí, tipo, você tá aqui dentro da sua coisa, você pode ficar aí coisar. Aí, tipo, sair, subir. Aí, quando você não quiser coisar, você fecha aqui por fora. Entendeu? E agora, galera, nós vai estar fazendo o seguinte. Nós vai vir aqui atrás. Aqui, ó. Atrás. Nós vai estar, tipo, fechando. Deixar mais incrível, né? Do que tá aqui. Galera, só pra dar até pra fazer uma casa. Aí, tipo, já tá aqui feito. Eu vou fazer uma decoração para vocês verem. Já volto. Pronto, galera. Aqui, ó. Vocês viram que eu coloquei um negócio aqui. Tipo, se eu for apertar, aí eu vou abrir. O negócio vai abrir, nós aperta. Aqui embaixo, nós pode vir aqui, ó. Ninguém vai saber que nós está aqui dentro. E fazer isso aqui, ó. Colocar um aqui e subir esses aqui. Não, aí você vem aqui mais um. Coloca mais um pra cá. E tampa esse daqui. E esse daqui também. Opa, aí você vai vir aqui. E vai estar carvando pra lá. Ó, aí você pode estar carvando aqui. Tampa de novo. Aqui. E próximo vídeo eu mostro como ficou a minha casa inteira, tá? Então, deixa o like, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal, ative o sininho e dá uma voadora no like aí, deixa like que vai estar ajudando muita gente. Então, falou, até o próximo vídeo. Suave na brisa da brisa, entendeu? Entendeu, né? Então, vai ser assim. Falou, até o próximo vídeo.